Motumbaxé, salve a força dos nossos ancestrais. Aqui quem vos fala é Márcios Malik, sacerdote de Quimbanda. Bom, vamos dar continuidade a essa série de vídeos falando sobre o culto de Quimbanda. Mas antes eu vou comentar algo, ou melhor dizendo, responder algo sobre o vídeo gravado ontem, onde comentamos sobre a questão de ser algo impossível de tocar Umbanda cristã e Quimbanda no mesmo chão, referindo-se ao nosso chão de Quimbanda. Me perguntaram assim: sacerdote, eu trabalho com Exu dentro do terreiro de Umbanda, mas e se meu caminho for na Quimbanda? Como será? Eu vou continuar trabalhando com este mesmo Exu? Bom, se este Exu, ele for o ancestral direto, se ele for o seu Exu frenteiro, né? Porque será jogado, será feito uma consulta, né? E se ele realmente for seu Exu frenteiro, seu ancestral direto, você vai continuar trabalhando com ele sim, dentro do terreiro de Quimbanda. Vai mudar conceitos, né, ideologia, filosofia de culto e fundamentos. E se ele não for o Exu frenteiro, mas eu trabalho com ele lá no terreiro de Umbanda? Bom, é possível, né, trabalhar com este Exu também dentro do terreiro de Quimbanda, mas a prioridade será do seu Exu frenteiro, do seu ancestral direto. Bom, hoje vamos falar sobre as sete linhas de Quimbanda, as tradicionais sete linhas de Quimbanda. Eu tô aqui com uma colinha para não errar, né? E hoje vamos falar sobre as sete linhas de Quimbanda. Bom, vamos começar aqui pela linha das almas. Linha das almas, comandado por Exu Omulu. Linha das almas. Segunda linha. Linha Nagô, comandado pelo grande Exu Jererê. Linha dos cemitérios, comandado por Exu Caveira, grande Exu Caveira. Linha mista, comandado por Exu das Campinas, um Exu raro aí de se encontrar dentro dos terreiros, grande Exu. Linha dos caboclos Quimbandeiro, comandado pelo grande Exu Pantera Negra. E a sétima linha, não. Já tem aqui a linha Malei, comandado pelo grande Exu Rei. Linha Malei, grande linha de Quimbanda. Bom, agora sim, a sétima linha de Quimbanda. Linha de Mossurubi, comandado por Exu Kaminaluá. Um outro Exu aí, raro, de se ver dentro dos terreiros de Umbanda, Quimbanda. Um grande Exu. Bom, essas são as sete linhas de Quimbanda. Mas sacerdote, e essas outras Quimbandas que a gente ouve dizer, né? Quimbanda Luciferiana e várias outras tipos de Quimbanda que a gente ouve dizer, né? Bom, essas outras Quimbandas, elas são vertentes de Quimbanda. São vertentes de Quimbanda. Acredita-se que a maioria ou grande parte dessas vertentes de Quimbanda
se eu não me engano, tem a Luciferiana, tem Xambá, tem várias outras vertentes de Quimbanda. Elas originou-se da Quimbanda Nagô. Mas por que da Quimbanda Nagô? Porque a Quimbanda Nagô foi a que mais que se proliferou em todo o território brasileiro. Então, a maioria dessas vertentes veio da Quimbanda Nagô, né? E da Quimbanda Nagô e das demais linhas aqui de Quimbanda. Mas é a que mais se proliferou em todo o território nacional, né? Foi a Quimbanda Nagô. E, bom, é um assunto vasto, né? É um assunto aí que dá pra conversar bastante, que eu vou deixar aí pros, né, pros vídeos futuros, né, para conversar sobre esse assunto. Mas temos aqui sete quimbandas, sete linhas de quimbanda tradicional, né? Fora dessas sete linhas, o que vimos aí é esses outros nomes, né? Quimbanda Luciferiana e outras demais, são vertentes de Quimbanda, que veio de alguma dessas linhas, principalmente da Quimbanda Nagô. Espero ter esclarecido pelo menos um pouquinho sobre este assunto. Um forte abraço a todos. E salve a força dos nossos ancestrais. Laro Exu, Exu Mojubá.